Cabeça, você sabe muitas histórias. Pode contar uma interessante? Como é que é? Ele só te insultou. É, eu entendi. Você quer uma boa, então. Pois bem, rapazes, vou contar a história de Hrungnir, o briguento. A verdadeira. Teve uma batalha enorme, né? O santuário mostrava ele no meio, enfrentando os Aesir. Vamos ter que parar por aqui. Então, parar aqui. Quando encontrarem a pedra, guardem com extremo cuidado. É uma relíquia de valor inestimável. Acho que você prefere o trabalho do meu irmão. Você tá errado, claro. Tem muita coisa pra ver aqui. Aquela história de antes. Eu ia contar a história de Hrungnir do Briguento. A verdade. Como foi lá na fortaleza? Ou eu te conto essa história de... Encontramos a pedra de Amolar. Ah, maravilha! Mas que manchas incomuns.
Os salteadores usaram para bater no rosto de outro salteador. Ah, maravilha. Aqui, por sua ajuda. Quero muito testar a nova pedra de amolar. Pode não parecer muito, mas está quase...